mesa, Tinen hat nulu bakotuk. Lorong ruan ulu fulan Agustus tinen rihun ida atusia walu nulu racing dua. Ya syukur tutu, akontese asaung heroik ida nebe kontribui baluta libertasaun nasional. Nebe konyisidu honaran levantamento 20 Agustus 1982. Nebe, nia kauza ba povro tutu halainam kari lemrai. Muda obrigatori husirai morisuating, hodi badestera iha refusa betano. Badestera ya suku aisirumou, no suku liurai. Munisipo eleu, Badestera ia ila atauru munisipu dili no balumos bahamotu ko komando luta valentil o di funu hasoru kupasawan militar Indonesia iha raidoben timor lor soai atu valoriza historia moruk nebe akontesi ia tinan hat nulu bakotu maki ia tinan ne tinan rihun rua rua nulu resingida povro tutu lihusin ia komisaun organizora levantamento 20 Agustus 1972 nebe establece husi membros konsel suku suku rotutu José dos Santos E a Tina, em 2018, nebe retan tomada da posse do seu administrador posto administrativo SAME, Amando Assunção da Costa. Nebe lore administrador município no Fahine Naran, Arantes Isaac Sarmento, nune comissão organizadora levantamento 20 de agosto de 1972, lore povro tutu, autoridade suco, posto no município. Nomos comissão município no Fahine, colabora com entidades no EMA Hotu Hotu, onde realiza cerimônia oficial em Sarabaneira, Badahulu. E o rei Sucurotutu Same, município Manufahi. No nosso lançamento, Fato da Hulu, ba monumento levantamento 20 de agosto de 1982. Nebe o tema, Quinto dos Gravos, Canto Sacramental, Jardim dos Heroicos, Martírios da Pátria. Levantamento 20 de agosto de 1982. Base número 111, Kablaki. A realização da cerimônia em Sarabaneira, para Hulu, no lançamento Fato da Hulu. Ba monumento ne consegue realiza também reta apoio José Mhoto apoio moral apoio físico apoio financeiro nomos apoio aihan atu hatene informação ba apoio sirene firmai taron hamotu relatori generalidade usi tesoureiro comissão organizadora levantamento 20 agosto 1982 nebe fosai e a sede sucrotutu e el ornualu fulan fevereiro tinen rihun rua ruanulu resing rua Usi Graciana Mendes. Ne mida ne mas ne hau si le. Iha ne hau atu hake dret bama pasira. Hau hakere kada parte ne dira koninian. Pois homi totalidade osan. Depois hau akumula hamotu kfari maka uri halop total. Ne hau le ulu hau tamba ira hakere kansa ne ne kare kita bolsia di hamsa ne. Nusama da le pessoal. Hau le e me dira ne nara koni kontribuisam dara ruma tote kalan. Hau tenki le numero total de cada parte, halo total tali de total de zera me de. Se hau le iha be, e me dila hau le le. Mes nesi tu pati enti fai kanti no hau le tokal. Tam hau tenki le veterano A, B, C, hans ne hans ne togo tu ni tutan hans ne. Konsinari A, B, hans ne, rotu tutan hans ne. Ne ita hotu hakar no hau le kai ita hotu hakar le. Pois ita total osan de be ito de realiza, bote total zera me hans ne. Pois ita hareva nia gastu, pon nia restu. O sane seres tu hija. Mai deja lo que eres completo. Veteranos, funcionarios, causa de resistencia, institución, vota, ni te más, si eres asame, dili, betano, a que eres coto. Después si eres enga, apoyo, si material, a que eres coto. Me deja lo leer, al siguiente deja lo leer, total, total cada parte. Veteranos, si eres enga. Contribución, pues si eres a rotutuar, me ve, ansan veterano, Rússia Organização, Rússia Atentes de Libertação Nacional, no Marcos da Pátria Sira, e Ossan Total, Hamutu, Lima Ribu, Tigerato, São Paulo, Lima Dólar. E fale, Organização Resistência Nure B6, no Caixa, Sira Selo e a Fatin Selo. Tigerato, tudo por dólar, Lima por cento, Caixa Resistência. Tamba, vou ter tamba de mãe, é o alto total, ou seja, mais faltando. Ao seja, tem a mãe, né? Tigeratos, tudo por dólar, 5%. Negócio, organização, resistência, cira.
tu ia falar em funcionário. Se funcionário, para tudo lá, não vai ir assame, ou ir para tudo, não vai ser mais resisto, mais contribuição, mais contribuição de 2,5 dólares. Ou vale mais 2,5, vale mais 2,5 dólares, ainda nem, tu se sabe, se não vai ser usidinho, mas que ser funcionário, se mais ser tanto, ser lista de dinheiro, se ser lista de reservar, não vai. O se funcionário, o total, serivo, saratus, tiga por dólar. Cultura, 14 de lá em Sira, se contribui nessa cultura, né? 500 dólares. Cultura, 500 dólares. Cultura, 500 dólares, estava falando ali, ali, ali. Aleia Sabou, 144 dólares. Aleia Sabou, 144 dólares. Aleia foi rei. 130 dólares, 5%. Foi rei, 130 dólares, 5%. Ali é Bertini, 1000 dólares, 1500. Não tinha a voz sem nenhum ali, mas não sei, eu vou fazer por dólar. Ali é Leofar, 5000 dólares. Ali é Leofar, 5000 dólares. Ali é Rafael, 120 dólares. Ali é Rafael, 120 dólares. O Sissame, 400 dólares, 5%. O Sissame, 400 dólares, 5%. Revisão do Sidili. De momento, nem mais primeiro dia, seria serido, 500 dólares. Depois, estou contando bem se teve a ver. Parece que o primeiro dólar mais vale, né? Vou total, serido, 500 5 dólares. Um cibetano, 120 dólares. Aí, né, tudo ano ele vai tudo, ou ele tira de ver exame, tira tudo, exame, dili, betano. Lista, instituição, companhia, negociando, se ele não é, não é, né? Porque, né, tira, né, minha total, Rona total, né? Minha total, se pulo rigo, tudo por tudo dólar, um pato por lima sem. Total. Então, minha total A, diga, né? B, parte A, né? Parte A, né? Rotutuan, parte B, né? Companhia, instituição, negociante, tremendo. Se parte B, né? Contribuição, você, instituição, companhia, sociedade civil, negociante, nós temos que ser tanto. Nem mais primeiro, também em 2020, e tem café tudo sai tonelada de número de cintura. Custa café tonelada de número de cintura, nem se ele nem ver. Tratamos para fazer suco, nem se por dólar, nem mas também, e nem a gente nem outra, a namorados, diga por dólar. Café, café ele ver, é mais bola, né? Se CCT, a namorados, diga por dólar, você a namorada, a diga tom café, né? Tu ir fale. Companhia se aleno era fa, 5 dólares. Companhia Hat Melau. Companhia Hat Melau, 5 dólares. Kios Nauleta, 10 dólares. Que fale Companhia Unama, 5 dólares. Companhia Unama, 5 dólares. Tem vale Adelino da Silva, negociante, mana vino e a mercado e mana negociante, né? É um puro dólar. Clube Tissimai, né? Tá aí a ver, vou dizer a instituição, não sei o que está no Clube Tissimai, né? Clube Tissimai, BA Class 2, Rua, Osan 2,5 dólares. Tem vale MSS, município Malfarri, Vos Saca 2,5. Está em município Manufari, 2,2 dólares. Manufari, 2,2 dólares. Ele fala PNTL, Manufari, 3,5 dólares.
momento né de comandante mais né pessoal vai ver também né comandante representa minha gente da frente secretário da secretário cooperativa secor né momento né Maurito Magmai também né ser né membro e ser né ser cooperativa né na internet né Lima Blas Dola Acer momento né manze diretor Acer mais né né $100 ser mais de 17 de agosto, né? $100. Tu ir falar em centro de informação para tudo. Tu vem de ir lá em Ana Moreno. $50. Ir voltar no grupo Rafi para tudo. Lembra? E era em Ana Reunia. $2. Tu ir falar em tinha parceiro, que tinha o ano, tinha família, né? Na Stanislau e esse Surai, esse Sama, o Manefó, Sata Sanulo, Supremido Lima, Mina Lima Linterne Rua. Grupo Bola Bullying Same, $100, momento de Noana, Grupo Bola Bullying Same, Tribal Estressan Município, $100. Ter vale conselho sucura tudo, ele já estava continuando a calar a vida. Ter vale, mas existe na cidade, igual a fibra, $100. A fibra, $100, né? Estava outra, mas não está minha, né? Vai ver se ele já se matou, né? Ou lista que está aqui, né? Meio ambiente, $20. Isso aí, ambiente, $20. E custa a fibra. Ação cega baita, você perde o serviço, né? E ele vinte e você vai ganhar $100. Deve fazer que parceiro nos ajude a vinte mais, se ele encontra o salário mais $100. E daí, parte daí, o total, serivo, um patrato, se milão por $1.000. Nem a house soma a muda, ou ele nem se pulo rico, tudo por $1.000, um patrulho mais é. Agora nem fale, e daí estamos para $100, mas que é também. Serigo é um patrato, se ele é por $1.000. Vinte mil. Nem vai ir a ver. Essa ainda nem é né? Total, né? Serigo é um patrato, se ele é por $1.000. Nem acabou de somar ainda mais, né? $1.000 para pulir, mas é. Tamba, serigo é um patrato, se ele é por $1.000. Com direita, se ele é serigo, lima ratos, tudo por $1.000, um patrulho, mas é. O sangasto, mas que nem. E daí, na maré, uma botinha. Então, usa energia, tamba, agora. O sangue. Para o São Total, ele vê $11.554.45, né? Pode menos para o São Paulo, ele vê. E a gente vê, dependendo do São Gasto. Também é 19, 20, né? O São Sai, ele vai querer com aulas computador. Mas o São Resto não vai lá. Quando ele vai, o São Resto, né? Mas tesoureira, ele vê. Segundo tesoureira, que tu serve uma tal, ele vai. E terceiro, o São Total, ele vê. A menos, o São Resto, ele vê. E dependendo do São Gasto, ele gasta o São Paulo, ele vê. E a momento né, você comissão organizadora moça, Tony agradecimento né, Veclian, obrigado Wayne, ba componente Soto, administrador administração município Monfai, Arantes Isaac Sarmento, administrador posto Sami em pessoa da Amanda Assunção da Costa, comandante Pentel, superintendente município Monfai, Zone Viana das Regras, Pentel Esquadra Sami, comando FFDTL posto Betano, EDTL município Monfai, MSSI município Monfai, bombeiros município Monfai, conselho combatentes de libertação nacional município Monfai, educação município Monfai, Comissão de Comemoração Loura Nacional, Município Monfahe. Grupo Basquebra. Grupo Dramben. Uso Ensino Secundário Geral 1912 Monfahe. DNSPP Município Monfahe. Escola EBC Biscrem. Onde filial Zira. Rotuto Anhuta Neve Apoio Aihan. No contribuição física Sibetano, Same Dili no Rotuto Laran. No Mosba Funcionário Rotuto, inclui funcionário Rotuto Anhuta. Empresário Grupo na NGO Zira. No EMA Rotuto, Comissão Haluha Latemi Kari. Aroma Cletenasba, Rai Neve Tahamrikba. No heróis irá nebe Juan Baraine. Se sura no conta e me roto no sacrifício é. Nebe ma contribui para a realização de loren especial sermônia em ser bandeira da Hulu e a sucro tutu. Ore comemora loren falentil badahla at nulo resinen. Nomos loren levantamento 20 agosto 1982, 20 agosto 2021, tinan
Tulu nulu resensia foi mag pada hulu komora iya inane. Inane mag relatori generalidade ba realização comemoração Loron Valentil badala hat nulu resinen. No Loron levantamento 20 de agosto de 1972 badala tulu nulu resensia iha urei sukrotutu posto same municipio Manfahi. Hau, Amarinda Costamento Sermento Lori Centro de Informação Sucro Tutu Nenaran. Ato obrigado vai, vai me roto em acompanhamento. Lian Rabeca, vai te roto. Com licença, ao Aksumikan, se te pode ser em acompanhamento, a Soromal Fali e a Edição Celo. Adeus.